Bullet Sports, quem que é esses loucos? Vini Blast. Let's go. Só vamos. Quando eu bava tá na sala. Beto tá com dor em torno. Sou eu? É. Fala de novo aí. Vamos ver agora. User left your channel. Ah. Eu vou baixar teu bug, meu mano. Pera aí. User joined your channel. Dois pro lado da. Aí, acho que deu boa. Gina 1. User was moved out of your nice channel. Fox. User joined your channel. Tá baixo da ponte. Boa. Avança. Olha o fundo bomb, olha o fundo bomb. Baixo da ponte aí. Ponte aí. Fundo bomb. Baixa a ponta aí. Tira vida. Embaixo. Calma. User left your channel. Olha dois. User disconnected from your channel. Tem baixo. Caralho, o quê? Mano, tinha que ter olhado embaixo na ponta aí, velho. Quem que passou em cima na ponta aí e não olhou pra baixo? Não deu tempo de matar o cara, não. Não, tinha calma, velho. Tu passou pulando aí, velho. Calma, velho. Tem uma granadinha ali na ponte lá. Consegui invadir a dois ali. Mid. Tem ponta. Tem baixo ponta? Ah, não, tem favela. Favela. Passa o C4. Um fundo bomb. Bomb. Mano, pega baixo ponta, véi. Smoke a ponta e passa aí, gurizada. Ai, santo Deus, não avança junto comigo aqui, pelo amor de Deus. Caralho, irmão, vocês estão com medo, velho. Caceta, velho, o que vocês estão fazendo aí? Nem entra a bomba, velho. Olha. Meu Deus do céu. 2 horas pra entrar ali, velho. O cara tem posição embaixo na ponta ali, velho. Pega o cara a ponta, velho. Smoke embaixo, passa. Certo, chefe. Maluco. Dois na posição da ponte, velho. Troca, um vai morrer. Agora troca os dois, velho. Tô marcando costa, os caras pegaram posição 5 vezes já, velho, até que vocês avançaram. Tá em cima lá. Aí é vacilação pra caralho. Volta, Fox. Dá, tem um. Dentro do bomb tem favela.
Cadê o cara, choque? Bora, gurizada. Tá faltando entrosamento vocês aí, vocês falar mais coisa aí, velho. Tá trocando com os caras, não tá falando. Avança dois por vez aí. User disconnected from your channel. Calma, faz trocação de dois, velho. Smoke a ponta e baixo, smoke a ponta e baixo aí. Tem em cima. Cadê smoke baixo? Cadê smoke baixo aí? Tem dois menos 90, velho. Uma favela e um embaixo da favela. Dois menos 90. Virar dois. Planta, planta. Ainda isso aqui. Caiu. Ah, é segurizado. Caiu embaixo? Caralho, ele caiu, caiu coisa, ele caiu, ele tava na favela. Nice. Vem pegar C4 aí, que eu vou entrar ali pela 6. Tá. Vai entrar 6? É. Tá, vou smocar meio pra ti e vou fazer o varado meio lá. É porque o choque tá pegando sniper lá. Sim. Qualquer carro? Já foi. Smoka, smoka. Ali. Choque, olha aí, tô direito aí. Me dá cover, me dá cover aqui. Calma. Orco Dio, granada filha da puta. Aí, Fox. C4 carrier is down. Recover the fire. Caiu meio? Tem um meio. Meio e fundo com BB. E o outro tá lá na 5. Traz. Passou bem. Filha. Nossa, mano. O cara tava lá do outro lado do mapa. Caralho, irmão. Bora, gurizada. Caralho, você joga o game todo dia, velho. Mete bala aí, velho. Pera aí, Alberto. Crava aí, Fox. Crava aí. Crava aqui.
Só crava, não precisa avançar comigo, mano. Casa 1 aberto, pode vir, pode avançar lá. Tem dois favela. Crava a favela ali. Crava... Fox, crava a favela costa. Mano, Fox não tá cal, velho. Tem um dentro do bombe A. Alguém tem um smoke lá que eu entro lá. Não? Tem aqui. Vou passar, cuida da favela que eu vou passar. Dentro do bombe. Boa. Morto? Matando. Olha fundo bomb, olha fundo bomb. Não, tá favela costa aqui. Favela 1 costa. Nice, caralho. Isso aí, guri. Cuidado, Alberto. Eu ganhei da tua esquerda aí. Mesma coisa, Fox. Crava aí. Crava aqui, ó. Mano, o Fox não tá no, na call. Oxi, levei dano. Falei pra não vir. Tá lá em cima. Tá lá em cima da... Problema. Boa. Esse mesmo. Tem um smoke lá na frente? Mais um favela. Ah, tá tudo na caixa inteira, velho. Vou cair bombe. Dentro do bombe. Ah, não. Buraco bombe. Meu Deus, olha a posição desse cara. Tá no buraco do bombe. Aí na ponta. Boa, pegou. Esse, se não me engano, é o Costa. Esse aí tá lá dentro, velho. O cara, a posição que o cara tava agora, mano. Né? Pelo amor de Deus, mano. Bora, Alberto. Concentra aí, velho. Bora, choque. Outro dia eu não tava jogando assim contra mim, velho. Eu? É, tu mesmo, velho. É emoção, cara, é emoção, mano. Bora, cavalo. Concentra essa porra aí que dá pra ganhar tranquilo isso aqui. Tá, vou ficar a favela, velho. Tem dois. Passou a favela. Dois pontos baixo. Passou favela, tenta Peter. Ah, mano! Tá olhando meio, velho! Por que tá olhando A lá, mano? Aí tá de sacanagem, ô Alberto. Eu tava olhando a favela, irmão. Não, o cara passou pela 1, mano. Ah, velho. Caiu B. Sei lá. Ó a posição, véi. Plantando bomb B. Fechado. Tancou, nice. O cara passou pela 1, velho. Avançou favela, irmão. Certo.
Eu tava. Tinha cara passou lá embaixo, velho. Sim, o cara passou pela ponta embaixo, entrou um e veio favela, velho. Entendi. Vou pegar B, tá PTB aqui. Pega 2A, um meio e tá PTB. Tá, eu vou mal. Pegar aqui a. Eu vou pegar aqui então. Beleza. Aqui embaixo então. Ai, passou, velho. Passando, vai ser B, vai ser B. B, B. Aí o Fox. Caiu, saiu uma favela. As costas, Pio. Pio, as costas. Direita embaixo, velho. Direita embaixo. Isso. Nossa base, nossa base. Nossa base. Beleza. Vai pra favela, vai pra favela. Vai pra favela, irmão. Vai no chill, né, tio? Ó, favela, favela à tua direita, favela à tua direita aí. Eita porra, eu vi o que? A cabeça do demônio aí, velho. Vai ser A. Abre aí, Betão. Dentro do A, dentro do A. Um só. Plantando bomba. Plantando bomba. Tem dois dentro do A. Aonde, mano? Ah, favela, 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 favela! Favela, choque. Caiu o bombe, caiu o bombe. Crava direita, os dois direita. Nice! Confusa cavalo. Jogou pra caralho agora o cavalo. Ficar em qualquer lugar aí, cachorro. Deixa eu desmontar aqui. Fica. Fica a favela aí. Tá. Tá. Tancou o HS lá. É a de novo. Passou, passou um pra bomba, passou um pra bomba, passou dois pra bomba. Tem um dentro do ar, tem um dentro do ar. Sem vida na. Sem vida na porta do bolo. Esse é Costa, amor. Não, cara. Boa.
Caralho, mano, o cara tancou HS lá, irmão. Vai tomar no cu, nem tava varado, velho. Como assim? Mano, o cara lá no meio tanquei HS lá do cacete. Aqui do fundo tancou HS de type, velho. E que nem foi varado, mano. Eu não entendi, foi nada. Pô, mas Nash é foda, velho. Porra. Olha meio aqui. Vou em favela. Embaixo do A aí, velho. Vai entrar bomba. Nice, caralho. Valeu. Pô, Piuquinha. Cara, nem só vi o cabelo vermelho da outra. Do Vini lá, velho. Boa, velho. Caiu uns 4 rounds. Mal pude jogar essa partida. Sério? Acontece, mano. Sim, tu não viu? Net. Sim, minha net travou. Grava comigo lá no meio, o choque. Eu vou gravar aqui um pouco se os caras smokar. Ó, um meio. Ah! Um anei já. O cara já saiu daí, choque. Já saiu, choque. Smoke meio, vai avançar tua esquerda, Fox. Nice. Tem um miado ponto? Podia ter acabado de trocar com o cara lá, velho. Avançando pela ponta e baixo. Nice. Boa gurizada. Esse último. Não. Eu vi um aqui, não. Ah, favela, velho. Favela. Boa. Pegou B. O último tá menos 80. Menos 80 o último. Vai ficar pra dois. Direita, choque. Menos 80, choque. Esquerda. Sobe de lá, choque. Tá dentro bomb. Meu Deus do céu, que porra. Caralho, mano. A mira na cabeça do louco, tu esperou pra atirar. Boa, cachorro. Ô, Gustavo. Calma, rapaziada. Acabou o nervosismo. Relaxa. Caralho, olha a zica aí, gurizada. Vamos ver aqui. 1256, Leão 3. Fala aí. Hã? Falta muito pra calibrar aí? Ai. Leãozinho 3, velho. Olha lá, logo 3 aí. Deixa eu abrir umas então, caixas. Pô, essas caixas tudo. Vou abrir essa demônio aqui, velho. 125 caixas, velho, pra ele. 11 caixas, vamos. Não vou ganhar nada, vai, abre. Tem 1 milhão de coisa pra mim receber aqui no. Meu Deus do céu, irmão. Vontade de chorar é grande, mano. Nossa, velho. User joined your channel. Meu Deus do céu, mano. Ah, vai, onda. Nem vou falar nada, mano. que deu, mano? Não, ganhei nada, mano. Abri 11 caixas dessa. Nem pra ganhar uma skin feia daquelas verdes ali, velho. Grisada, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Comentem logo abaixo ideias de vídeo que possa estar trazendo pra vocês. Obrigado a todos por terem assistido até aqui. Foi um vídeo comprido, porque o comp foi, vocês viram, né? Teve um monte de coisa. Tive que dar uma xingada pra gurizada, se dar uma focada no início, porque, pô, no início vocês estavam fazendo muita cagada, né? Vocês sabem que eu sou assim, né? Eu gosto de estar cobrando pra gurizada. 5 vitórias. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem logo abaixo ideias de vídeo. Jogos novos que eu posso estar trazendo pra vocês. Entre outras coisas aí que eu
posso fazer edição pra vocês. Também, se vocês quiserem tá, que eu continue trazendo vídeos de Black Squad, comentem também que eu vou estar trazendo sim pra vocês, até porque as nossas origens são daqui, né? Siga-nos lá na Twitch, que por lá tô fazendo live de vez em quando de Apex Legends. Então, espero vocês por lá. E por aqui também, deixa aquele like pra fortalecer o canal. Eu tô indo nessa.